55? Eu acho que dava pra passar. Sério? Que porra é essa? Já quebrar, essa não voa mais. Quando eu desentortar. É. Aham. Pode colocar elas juntas, por favor? Pode. Pode ficar com essa daí, cara. Com aquelas de. Aquelas de notebook ali eu vou testar, mas. Ó, vou dar em cima então. Pô, não parei de gravar.